amigo, o que, que a gente não faz por vocês, hein? Eu já vi filler ruim e filler péssimo. Mas esse tá de parabéns! Produção, roda a vinheta aí! Muito obrigado, queridos alunos! E aí, galera do Alu, beleza com vocês? Produção... Produção pegou fofinho, já peço de antemão para batermos os 1000 likes. Quero ver o poder do fã do Neon Peace, o carro-chefe aqui no All Blue, hein? Deixa o seu like e assine o canal. Bom, chegou a vez de Peseta. Que rima com prancheta. Banda de safado, pensando outra coisa. Bom, o cara luta com duas bazucas acopladas no corpo, que mais parece um corte pobre do Frank, que é só aterrar todo mundo. E o orgasmo do Bartolomeu quando quica no Gomu Gomu no Fusen do Ruffy, hein? Ai, Ruffy Senpai! Calma, Bartolo! Se segure, meu querido! Depois o fanboy cria uma barreira escada e, pra completar, os reforços chegam. LOL e Kinemon já vão ajudando a galera. E, meus amigos, que desculpa feia do filler pro LOL não lutar. O cara tá sentindo o braço. Pelo amor, os caras não sabem equilibrar os poderes no filler e botam essa saída feiosa. E aí aparece o Zoro para enfrentar Peseta. Que rima com... brusqueta. Trilha sonora foda, Zoro sendo mito e manda o Peseta pra puta que pariu com Tatsumaki devastador. Massa que aura de dragão que aparece. Parece o Momonosuke dragão. Que dragão feio da porra. E aí quando todos estão indo embora, Bills aparece. E revela que foi ele que destruiu o bando da Desire em primeiro lugar. Ai meu Deus, eu nem desconfiava disso. Fala isso no episódio passado, tava na cara. Agora a garota está no chão de tão triste e o Ruffy pegou ódio. Ok, ainda bem que esse filler insuportável já acaba no próximo e no 751 começará Zou. Aqui no ícone de informações vocês conferem as últimas novidades do All Blue e deixe sua opinião sobre o episódio 749 de One Piece aí nos comentários. Até a próxima, meus queridos.